pode ter! Puxa essas cocorocas gigantes aí! Trabalho legal, hein? Caraca, aí! Aí, aí, aí! Não, foi eu! Olha a briga, olha a briga! Não! Olha a briga das gaivotas! Ali, ali, ali! É meu! Aí, aí, aí! Eu juro que é meu! É da Esté, é meu! Vou provar, calma aí! Vai provar! Cadê? Puxa o peixe! Joga o peixe pra cima, Esté! Aqui, ó! Cadê, cadê? Aí, aí! Pega! Caraca, ninguém pegou desse tamanho! Peruá! Tá, moleque! Cadê você, meu amor? Falta você, hein! Então, porcão. Ô, Léo, vai sim, joga pra cá. Show aí. Valeu. Fala aí, Cintia. Fala, dona Bete. Oi. E aí, dá um sorriso aí. Como é que tá a pescaria aí? Tá ótimo. Ah, a dupla aqui atrás tá fogo, hein? Só dá o Luiz. Subiu, Léo. Ela subiu. Aí. Léo, pega o... Calma aí. Ela foi lá e pegou a linha da Cintia. Cintia, solta a tua linha. Solta aí, solta. Ela foi lá e agarrou a linha da Cintia, cara. Olha.
aqui. Aí, briga aí. Aí, pode pegar esse passaguá aí, que essa daqui pode cair. Ela foi lá atrás e pegou a linha da Cíntia. Achou, hein? Pescaria em Arraial do Cabo. Aqui, perto da Ilha dos Porcos. É isso mesmo. Atrás da Ilha dos Porcos. Pescaria de Curvina, ó. Não, Léo, essa daqui eu vou te falar, meu irmão. Essa tá doendo o braço já. Vai, vai. Puxa pra cima, puxa pra cima. Aí, a vara, briga aí. Show! Apareceu, nossa, aí. Maluco. Apareceu a brancona aí. Coisa linda aí. Tem uns 3 quilos, Léo. Caraca! Aí. Que isso, show! Moleque, a cabeça da criança. Criança! Aí. Aí. Que isso? Segura aí. Vai, vai. Segura o passaguá. Não, não, segura. Não, peraí. Não, não. Peraí, pegou... que eu vou levantar ela. Pegou minha linha, maluco, também. Pegou esquenta a linha não, geral, não, não. Esquenta não. Joga. Joga pra cá pra gente filmar. Continua a filmagem. Vai, joga ela pra cima. Puxa. Aí, essa daqui a balança vai trabalhar. Vai, vai, vai. Puxa, puxa. Vai terminar aqui. Que isso, maluco. Aí, joga a criança pra cima, Luiz. Que isso? Aí, show, garoto. Tá lá. Valeu. Aí. Tem que ver isso aí. Show. Bom.